E nós vamos falar sobre o filme Sound of Freedom, que tá fazendo muito sucesso lá nos Estados Unidos, já não é um recorde de bilheteria, ganhou do Indiana Jones, de um monte de gente, e curiosamente só tem crítica negativa. A imprensa tradicional americana critica, diz que o filme é uma conspiração, e que é muito ruim, que associa ele a QAnon, e não sei o que é lá. Eu não sei não, vou entender esse assunto, porque né, o, o filme... Tem gente gostando, né? É, é, tá nos cinemas lá dos Estados Unidos, não chegou ainda no Brasil, mas é o, a, a principal bilheteria americana é esse filme e o pessoal tratando como se fosse uma coisa que não, não pode assistir e não sei o que lá. Vamos entender esse assunto? Essa notícia foi sugerida por Egmont, Franciele e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? pois bem então uh, o filme Sound of Freedom Som da Liberdade né ele é um filme sobre tráfico de crianças né uh, baseado em história real do Tim Ballard que é um ex agente americano que resgatou crianças tráfico de que eram traficados para uh, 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 tráfico sexual né infelizmente e, uh, ele estreou nos cinemas americanos, muitas redes de cinema se recusaram a passar o filme, ainda assim ele está batendo todos os recordes de bilheteria, ultrapassou Indiana Jones e vários outros. Né? É um filme barato, custou 15 milhões de dólares para ser produzido, né? Barato em termos, né? Mas se você comparar com o orçamento, por exemplo, do Indiana Jones, é muito, muito menos, né? e eh, já faturou mais de 45 milhões de dólares e está em segundo lugar na bilheteria do mês de julho mas na verdade a gente vai ver aqui que ele já ultrapassou o Indiana Jones né e o curioso é isso a esquerda se empenhou tanto em censurar esse filme que acabou fazendo gerando uma divulgação extra por isso que está crescendo o filme né aqui o Brasil Paralelo está falando dele lógico, tá falando, é, bem, né? que está falando bem que é o filme foi feito pelo Jim Cavizel, e uh, uh, foi, estreou no dia 4 de julho, na, na data lá da, da independência americana. Enfim, é baseado em um caso real, inclusive né, da, na, em situações reais. Né? e uh, Mas a mídia tradicional socialista, olha só como é que eles reagiram. O Washington Post dizendo que Sound of Freedom é um box office hit, ou seja, um filme de sucesso que abraça uh, o QAnon. O que, que tem a ver que com isso, cara? É um caso real de tráfico de crianças e coisa e tal. O pessoal insiste em botar que o Anon. Deixa eu explicar por quê. Porque que o Anon é uma teoria da conspiração que aconteceu lá nos Estados Unidos durante a época da, da tentativa de reeleição do Trump, né, as eleições de 2020. Eu falei sobre isso também. Falei que isso era a teoria de, da conspiração, certamente. O que, que foi o QAnon? Era uma pessoa num, num fórum da internet. Eu não sei se era no Reddit, no Forum, em algum lugar desses fóruns anônimos, né, que você pode entrar, lá e pode começar a postar sem se identificar, né. Então essa pessoa se chamava, é, Ela dizia que era uma pessoa da inteligência americana que tinha um nível de clearance que que é o, seria o máximo, né? O, ele pode ver todos os segredos da, da, do exército americano, do Departamento de Defesa Americano e coisa e tal. Né? E aí ele começou a falar um monte de teorias que não sei o que é lá, que, é, é, um monte de coisa que é a teoria da conspiração, com certeza. Né? Então, o que o Anon é uma coisa meio, é, meio patética de verdade. Eu falei na época que eu achava isso aí meio idiotice, né? enfim agora algumas das coisas que foram faladas ali tem pelo menos um fundo de verdade né por exemplo ele falava sobre o partido democrata ser uma grande um grande conjunto de pedófilos de esquerda e não sei o que é lá né se é, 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 todos os democratas são isso eu não acredito mas que existem alguns democratas nessa história parece que sim até porque o, isso foi ele falou isso antes de vir à tona a morte do, do Jeffrey Epstein né vocês lembram que era um, um empresário rico americano que tinha uma ilha no Caribe em que ele levava crianças crianças não, não era adolescentes né mas, enfim, levavam garotas menores de idade para fazerem coisas sexuais lá, enfim. Uma história muito estranha, né? E, enfim. Eles tentam associar com que o Anon o tempo todo, tá vendo aqui ó? O, o pessoal aqui não, Jim Caviezel é, empurra que Anon na mídia bizarra por um com um vídeo de antitráfico anti sexual e coisa e tal. Aqui de novo, que o Anon, Anon. Ou seja, parece uma coisa coordenada mesmo com o objetivo de desacreditar o filme, né? Mas o filme não fala em que o Anon, em momento algum, não fala das teorias malucas de que o Anon, em momento algum. O que ele fala é da, do tráfico de crianças para é, motivos sexuais, e é um caso real, é um caso documentado, né? Então a mídia esquerdista começou com esse negócio, e chega até a ficar uma coisa estranha, porque caramba o que esse pessoal tem medo né será que eles estão com tanto medo será que será que realmente não tem né essa, essa rede de, de essa cabala de pedófilos que domina o partido democrata né eu não acredito nesse tipo de coisa mas do jeito que o pessoal está ficando protetivo disso né tá achando não não pode falar sobre isso hum, que o não é ridículo não pode falar sobre isso não né? enfim e, e, ou seja é, do jeito que eles colocam a coisa a gente começa a desconfiar, né? Será que realmente não tem um negócio ali? Não tem alguma coisa estranha nessa história, né? Por que que tá a mídia inteira, todos os uh, The Guardian, Jezebel, vários, várias uh, coisas da mídia falando isso, né? Pior foi o, o a CBS que falou que era, era é, fake news, que essa história toda que era fake news e coisa e tal tá aqui e uh, aqui ó, e aí o pessoal trouxe aqui ó o próprio CBS falou sobre esse caso há um tempo atrás, uma década atrás, houve uma reportagem na CBS contando esse caso de tráfico sexual de crianças. Ou seja, a CBS hoje disse que é uma, uma mentira, uma teoria da conspiração e coisa e tal, mas ela mesma reportou esse caso lá atrás, quando ele aconteceu, né? Você vê o, o estado das coisas. Vê se não fica estranho isso, vê se não dá para você pensar, cara, mas será que tem alguma coisa aí mesmo que esse pessoal está tentando esconder? Alguma coisa, né? Será que esse tal do Kill Anon? Na minha visão, é lógico que o cara, um cara é, é, falando coisas anônimas na internet, ele errou a maior parte das coisas que ele falou. No final das contas, certamente é falso isso daí. Mas talvez o cara tenha, sem querer, falado algumas verdades ali que estão incomodando o pessoal pelo visto, né? Enfim. O fato é que a coisa gerou muita repercussão negativa, a ponto de que tirou o Indiana Jones da, do topo das vendas lá nos Estados Unidos. Né? A, a, o Indiana Jones estava ganhando, né? Indiana Jones é o último vídeo, o último filme da série. Indiana Jones tem um nome muito conhecido. Eu gostava muito da série, mas esse último filme, eu sinceramente, já pelo que me falaram, eu não tenho interesse nenhum em ver. É, enfim é, parece que é justamente eles querendo fazer o phase out do Indiana Jones né o cara abandonando a coisa ele começa o filme e passa a bola para outra pessoa lá fazer e, con e concluir o filme ou seja meio que é um filme é, o mesmo que tentaram fazer na, na sequência de Guerra nas Estrelas né da, do pessoal passar a, a, o bastão para nova geração e coisa e tal é, enfim no final das contas não, não faz a minha cabeça não não merece o meu ingresso né aqui tá olha só aqui em julho o Indiana Jones está faturando 11 milhões e alguma coisa, que o Sound of Freedom é, faturou 14 milhões no final das contas, ou seja, está realmente com uma, boa, com uma boa margem aqui nisso daí. Né? Depois disso vem lá o Elemental, que é aquele da Disney, que a gente fala, tem um vídeo sobre isso também aqui, mas é, meio que já já é mais antigo, esses filmes aqui já são mais antigos. Né? O que lançou junto com ele foi justamente o Indiana Jones, e o Indiana Jones está... Despencando completamente o pessoal preferindo ver uh, Sound of Freedom. Né? E aí tem um monte de história curiosa: que diz que algumas redes de cinema, uh, uh, a sala, a exibição para no meio, o pessoal desliga o ar-condicionado, parece que os donos de cinema não querem que você assista o filme. Né? Você vai lá, paga para assistir o filme e o pessoal ainda dá um jeito de sacanear a sua, vis a sua visão do filme. Né? Enfim, uh, se você procurar, você consegue achar a cópia dele pirata para baixar. Apesar de que eu, eu uh, acho que seria bem legal se, se o pessoal que está baixando a cópia pirata depois comprasse o ingresso, fosse ver, ou de alguma forma, remunerasse o produtor do filme. Porque é aquele negócio, né, o pessoal que não é absolutamente esquerdista já tem uma dificuldade em fazer filmes, em fazer obras desse tipo, você acabar pirateando para ver o filme, você tá, acaba sacaneando esse pouco esforço, esse pequeno sucesso que o pessoal está tendo nessa situação, né? Então, é muito interessante a coisa, é, recomendo que vocês vejam, espero que chegue aqui no Brasil, será que a gente vai ver nos cinemas aqui no Brasil? Eu acho pouco provável, mais provável é que acabe passando talvez no... Uh, no uh, uh, Brasil Paralelo ou em alguma outra produtora de vídeos por aí. não? Né? Espero que eles façam alguma coisa desse tipo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.